pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo. Galera, algumas semanas atrás, na nossa série de vídeos aí, que eu venho mostrando pra vocês as novidades da Redstone 3, que é a próxima grande atualização do 1.2.S, vai chegar aí no mês que vem, ok? Chega oficialmente dia 13 de outubro. Eu mostrei pra vocês o recurso Story Remix, que é um dos recursos mais interessantes aí, que vai chegar oficialmente com a nova atualização, ok? Acontece que esse recurso ele foi atualizado, já teve algumas melhorias aí, e eu tô fazendo esse vídeo separado aqui só pra ter um vídeo mais detalhado sobre ele, pra não ter um vídeo misturado com outros recursos que não tem nada a ver com ele, beleza? Além disso, vou mostrar os recursos pra vocês, inclusive esse videozinho que você viu aí no começo do vídeo, eu fiz usando somente o Story Remix, ok? Então é a principal novidade que eu quero mostrar pra vocês nesse vídeo, é a adição dos efeitos especiais em vídeos, que você pode utilizar ele pra acrescentar aí nos vídeos que você for gravar aí, seu celular, seu notebook, qualquer outra coisa aí, nos vídeos que você transferir pro seu computador, beleza? Vamos começar então, galera. O Story Remix nada mais é do que o aplicativo de fotos, ok? Com alguns recursos a mais, você pode ver que teve algumas modificações da interface. Boa parte dos recursos que eu vou mostrar aqui pra vocês, galera, principalmente no começo do vídeo aqui, já chegaram oficialmente pra todo mundo, mesmo quem não está utilizando a versão Insider do sistema, ok? Porque com uma atualização de aplicativo, não necessariamente precisa que o sistema em si esteja atualizado para ter acesso a todos os recursos, ok? A maioria dos recursos que já estão disponíveis para todos, então não se estranhe se você ver alguma coisa que você já tem, mesmo você não estando na versão Insider, não esteja testando a Redstone 3, ok? Que é a Fall Creators Update, beleza? Então vamos lá, galera. Você pode ver, como eu falei, tem uma mudança de interface, ok? Tem alguns botões novos aqui que eu posso criar, que é o principal modificação aqui do Story Remix. Tem umas partes de ambos aqui embaixo, as fotos assim, você pode ver em vários tamanhos aqui, da maneira que você preferir, ok? Primeiro recurso que eu quero mostrar pra vocês, galera, é recurso de criação automática de stories, ok? Vamos pegar aqui um álbum qualquer, que ele tem aqui pra vocês, deixa eu ver esse aqui eu acho que dá. Se você quiser esperar um pouquinho, você pode ver que tá falando aqui, aguarde um momento, estamos obtendo dados do OneDrive aqui, e aparece esse vídeo aqui para remixar como vídeo. Se você clicar nele, galera, vocês vão ver, ó, ele automaticamente já cria um vídeo, ok? Com todas as fotos que tem nesse álbum aqui. Esse aqui ele faz de maneira totalmente automática. Se você quiser editar isso daqui, você pode vir aqui e remixar pra mim, ok? Na verdade, remixar pra mim vai criar um outro estilo de vídeo com as fotos totalmente em ordem, ou em outra ordem aleatória, ok? Com uma outra música também. Mas pode vir aqui editar uma cópia, e aqui você tem acesso total aqui para você personalizar você mesmo esse vídeo, ok? Ele dá alguns passos a passo, um guia passo a passo aqui pra mostrar pra vocês, ok? Então eu entendi, vamos tirar uma foto aqui que eu não quero que apareça. Se você quiser adicionar a foto de novo, você pode vir aqui e arrastar, ok? Nós vamos tirar aqui. Se você quiser adicionar ou remover alguma foto a mais, pode vir por aqui também. Então vamos lá adicionar, sei lá, essa daqui, por exemplo. Vamos adicionar ela. Tô fazendo arte totalmente aleatório, que não tem. Vai ficar sem sentido nenhum, ok? Só pra mostrar pra vocês. Cada foto aqui, pessoal, ver que tem um número aqui embaixo, que é o tempo de exibição que essa imagem vai ter durante o vídeo, ok? Então, se essa aqui a gente quiser que ela aumente um pouquinho mais, pode clicar sobre o número, colocar aqui, por exemplo, 3 segundos. E essa que tem 3 segundos, eu quero que fique somente 1, por exemplo. Aí vai mudar a ordem das fotos aqui. Ó, 1, 2, 3, ok? Terceira segunda ela já muda. Então é o seguinte, você pode editar também os filtros de cada imagem. Então, por exemplo, essa aqui eu quero deixar ela tom sépia, então concluído. Você pode pôr um texto também, mas pelo que eu tô vendo aqui, se a parte de texto tá bugada, ok? Quando eu colocar aqui, por exemplo, um teste. A gente clicar aqui com um dos efeitos, né? Mas na realidade era para aparecer um efeito do texto aparecendo na tela, só que tá dando algum problema aqui que tá modificando toda a imagem, ó. Tá dando até umas bugadas aqui na parte da interface, ok? Ó, dessa maneira que não dá para ver nem a imagem atrás, mas teoricamente era para cada tipo de texto aqui é para dar um efeito diferente do texto aparecendo. Boom, o texto iria dar iria aparecer, ser jogado na tela com força, ok? Florescer a letra ia aparecer como se fosse um florescer de uma folha qualquer, uma planta qualquer. O elétrico vai dar um efeito de eletricidade para essas imagens. Enfim, mas tá com bug aqui, mas depois na frente pode testar para vocês, é bem simples para você dar uma olhada, ok? Você pode adicionar também não serão salvos, ok? Pera aí, deixa eu limpar tudo. Pode adicionar também movimento. Então, sei lá, pegar essa outra imagem aqui, pegar essa aqui mesmo, colocar movimento. Reduzir para o centro, então a imagem vai dar um zoom leve para o centro, ok? Um zoom out, ou ampliar para a direita. Vou começar a dar um zoom aqui. Lógico, quanto maior for a duração da imagem,
É, mas dá pra ver esse efeito, então vamos aumentar aqui para uns 5 segundos. Vou aqui, reduzir para a esquerda, vamos dar uma olhada aqui. Ok, vamos inclinar para baixo também. Vou voltar com o começo. Tá, né, adicionando um movimento na própria interface do vídeo mesmo. O filtro já mostrei, o já mostrei. Você pode adicionar uma música também, ok? Então tem várias músicas aqui para você testar. Vou testar aqui amplificado. Ok, você pode colocar outra também, tem o explorador, por exemplo, concluído. O volume da música pode aumentar também, aumentar e diminuir, ok? Basicamente isso aqui, nada mais que uma nova versão do Movie Maker, digamos assim. Quem já usou muito Movie Maker há muito tempo atrás pode se lembrar desse recurso aqui. Depois de uma música terminou, ok? Você pode dar um preview aqui no vídeo para você ver como ficou. Você pode exportar ele, você pode exportar em tamanho pequeno, médio ou grande, ok? Vou colocar o pequeno só para agilizar aqui no vídeo. Mas a ideia é que você exporte em tamanho médio ou grande, ok? Beleza, a partir do momento que ele terminou, você pode dar um último preview aqui só para confirmar. E que isso vai ter todas as opções de compartilhamento que você vai ter. Você pode exibir no próprio app, ele vai abrir lá todas as imagens que você tem. Você pode ver o vídeo aqui no próprio aplicativo de fotos. Pode exibir no explorador de arquivos, ele vai abrir a pastinha lá para você poder compartilhar ele em outro local. Ou você pode compartilhar ele nas mídias sociais, ou e-mail ou outro aplicativo. Nesse caso aqui ele dá várias opções. E a mais interessante que o pessoal teve dúvida na última vez que eu trouxe aqui pro canal foi se carregar no YouTube. Ele tem integração direta com o YouTube, ok? Vem aqui em concluir. Coloca aqui o seu e-mail, coloca a sua senha também. Ativa o login em duas etapas, que eu já mostrei aqui no canal, para caso você queira ver, só vem aqui no procurar a verificação de duas etapas na pesquisa do YouTube, aqui do próprio canal mesmo. Permitir. E ok, aqui você coloca o título do vídeo, sei lá, colocar aqui teste para o canal. Descrição, apenas um teste, você pode ver a descrição se você quiser no próprio, vai ficar lá embaixo do YouTube, aqui naquela parte de vir mais. Marca seria as tags do canal, ok, do vídeo, cara, para facilitar nas buscas do YouTube. Então isso que eu vou deixar em privado mesmo, não precisa. Você pode colocar em privado ou público, ok, vou deixar privado aqui só porque não preciso que ninguém veja. E clique em carregar, de um momento ele vai começar a preparar o vídeo, vai fazer upload dele para o YouTube. Tá lá, já tá upado, como o vídeo é bem curtinho, bem leve, coloquei o tamanho pequeno para facilitar. Ele tá aqui já foi upado. Aí você pode vir aqui, clicar no link, ok? Lógico, o YouTube em si tem que terminar de processar o vídeo, então às vezes demora alguns minutinhos também. Vamos dar uma olhada aqui se já terminou ou não, por ser um vídeo bem curto. Aí já tá todo upado aqui já. Lógico, a qualidade tá bem horrível, mas porque o YouTube ainda deve estar terminando de processar. E outra porque a gente compartilhou em tamanho pequeno, então lógico que a imagem vai ficar bem ruimzinha. Se você quiser melhorar a imagem, você usa o tamanho, exportar em tamanho médio ou tamanho grande, ok? Mas o YouTube realmente está terminando de processar ainda, só tem o tamanho 240p por enquanto. Está sendo processado, depois ele deve melhorar. Mas enfim, eu upo automaticamente aqui para o seu YouTube também, então isso aqui é um negócio que o pessoal teve bastante dúvida. Mas aí vem a parte mais interessante desse vídeo, galera. Foi aquele vídeo lá que eu trouxe aqui antes da vinheta do canal. Como é que faz para fazer aquele vídeo? Bom, bem simples, galera. Primeiro você precisa ter realmente um vídeo, ok? Você não consegue fazer isso com imagens estáticas, criando um slideshow. Você precisa de um vídeo. Então eu gravei aqui esse vídeo do meu abajur, que eu tenho aqui do próprio tema do Goku, que é um vídeo bem bacana aqui pra fazer esse tipo de brincadeira. Deu uma travada no app. Então vem aqui de novo. Esse vídeo aqui nada mais é do que eu peguei e filmei, ok? Mostrando o meu abajur, beleza? Como é que faz para editar eles? Bom, vamos voltar aqui para cá. E aqui a gente tem um botão criar, ok? O Remix Video nada mais do que esse recurso que eu acabei de mostrar para vocês anteriormente, de você criar um slideshow com as imagens, colocar uma música e tudo mais. E projeto de vídeo é isso que a gente vai testar aqui agora. A gente vem aqui, clica nele, seleciona o vídeo ou os vídeos que você quer editar, ok? Vem aqui em adicionar. Ele vai abrir nessa interface aqui, que é exatamente a interface de antes. Quando a gente adicionar um vídeo aqui pra cá, galera, a gente tem um novo botãozinho aqui de efeito 3D, beleza? Vamos clicar nele aqui, que aqui começa a grande brincadeira da coisa. Então ele vai preparar, ó, tanto o vídeo quanto os arquivos 3D. Ok,
Porque o aplicativo foi, acabou de ser atualizado, então talvez tenha alguns efeitos novos a ser mostrados. E aqui funciona da seguinte maneira, galera. Aqui na direita a gente tem todos os efeitos que você pode adicionar no vídeo. Quem então só clicar sobre qualquer um deles, sabe que ele já vai começar a aparecer aqui no vídeo pra você. Alguns desses efeitos, esse aqui acho que no caso não tem como. Deixa eu pegar um outro efeito um pouco mais palpável, digamos assim. Faísca de eletricidade. Clicar sobre ele, você consegue editar ele em 3 dimensões. Esses aqui nada mais é, são efeitos 3D para os seus vídeos, tá aí? Ok, então você pode rotacionar ele exatamente da mesma maneira que você rotaciona os arquivos do Paint 3D, beleza? Inclusive no vídeo de demonstração desse recurso, a Microsoft mostrou a integração disso aqui com o Paint 3D, ok? Com aquela biblioteca de objetos 3D que tem lá no Paint. Então provavelmente depois, mais à frente, ele deve adicionar essa integração por lá. No momento os efeitos são limitados aos que o próprio aplicativo tem, beleza? Então você consegue rotacionar ele, gerar ele 360 graus, gerar ele para o lado, para cima, para baixo, enfim, você tem livre acesso a ele para você modificar da maneira que você quiser, ok? Você pode diminuir, pode aumentar. Perceba que o movimento ele é bastante vivo, digamos assim, não lembro de minha palavra, mas ele é bastante vivo. Conforme for mudando o tamanho do objeto, tudo mais, rodaçando para o lado e tal, você percebe que o próprio efeito em si, ele vai mudando um pouco o padrão dele, então nunca vai ser um efeito exatamente igual ao outro, ok? Inclusive se você aumentar ele, pode até dar um modificado aqui no efeito, ok? Então vamos lá, galera, vamos dar uma brincada com isso aqui, mostrar pra vocês como é que eu fiz aquele vídeo, beleza? No começo eu coloquei apenas raios, ok? Então conforme foi aparecendo aqui a parte do chão, a gente vem aqui, a gente tem um efeito de raio aqui no lugar, relâmpago, então dá uma procurada. Aqui é o raio, ok? Clica sobre o raio, joga ele na maneira que você quer, no local que você quer. Ali mais pra cá, aqui é o seguinte, ó. Você pode ver que conforme for aumentando, ele vai gerando uma inclinação também do arquivo. Então, aqui dessa maneira que ele tá bem bacana, tá certo? Então, ele vai vir dessa maneira aqui. Um pouco mais pro lado, a gente adiciona um outro raio aqui do lado. Até um pouco maior. Deixa eu girar ele um pouquinho. Acho que ele tava bacana. Aqui a gente pode pôr um do lado do outro mesmo, quase colado, para simbolizar uma grande carga de energia concentrada nessa parte. Adiciona mais um, aumenta ele demais. Aqui a gente dá uma inclinadinha, tenta até sair da tela ali para não mostrar aquele buraco em branco meio estranho. Porque, na verdade, essa parte também tá sem foco, vamos deixar ele mais para cá. Tá bacana. E vamos adicionar alguns também lá no final, pra não ter raio somente no começo, fica um pouquinho estranho, raio parado nada. Mais um por aqui. Vou deixar esse mais um meio mesmo, que assim, como tem a esfera, não tem problema de aparecer, vai ficar um pouco menor. Lá onde eu tinha acabado de colocar, vamos pôr mais um aqui do lado. Vamos dar uma olhada como está ficando, pelo menos por enquanto. Vocês vão perceber que o efeito não está acompanhando o vídeo como está acompanhando o vídeo que eu mostrei para vocês lá no começo. Ó, o vídeo, o Simon está meio estático, digamos assim. Ó. Espero, o vídeo, o raio, ele fica meio que parado no lugar, mesmo quando a imagem está em movimento. Como é que ele vai pra gente ajeitar isso? O
Story Mix tem um recurso para anexar o... para anexar o efeito em um ponto de ancoragem. Isso aqui é um detalhe um pouco mais técnico, mais para quem entende um pouquinho de vídeo, mas basicamente ele vai pegar um ponto fixo da imagem, ok? Ele vai fazer com que o efeito acompanhe esse ponto fixo. Então se eu, mover essa câmera para a direita, o raio ia acompanhar exatamente para a direita também, beleza? Vamos colocar aqui essa parte. Para fazer isso, o que você precisa fazer? Você precisa ter o efeito aparecendo, ok? E ter um ponto de ancoragem mostrando na tela. Pelo menos, por enquanto, não tem como você escolher qual que é esse ponto de ancoragem. Então, às vezes, pode ser que ele não identifique uma coisa muito boa na tela para fazer esse mapeamento, digamos assim. Inclusive, se o seu efeito estiver muito fora da tela, se eu acho que o raio está quase metade para fora, pode ser também que não deixe anexar. Vamos ver aqui. Ele está anexando o seu efeito. Ele encontrou um ponto legal para anexar. Vamos cancelar aqui. Deixa eu só mover isso aqui um pouco mais para cima. Tá um pouco fora da tela. Ok. Aí parece que estamos anexando seu vídeo. Se você mover e gerar o efeito, precisará reanexá-lo. Então cuidado quando você fizer isso, galera. Coloque ele no lugar certinho, tamanho certinho, posição certinha. E depois, por último, você faz esse anexo. Se você anexa ele, daí ele vai começar a seguir o efeito, ok? Nessa parte aqui, como falei, não tem nenhum efeito de ancoragem muito legal. Nós vamos pegar uns mais pra frente aqui. Uns desses aqui, ó. Esse aqui acho que pode ser meio bacana, ó. Eu acho que é isso aqui mesmo. Aí você pode ver, ó, conforme o vídeo for descendo, o chão vai descendo, o raio vai descendo junto, ó. Perceba a diferença desse aqui que tá aparecendo, que tá selecionado. Percebe que ele acompanha a pedra ali quase que certinho. E olha a diferença para esse outro aqui do lado, que ele uma hora tá no chão, uma hora tá no ar. Tá vendo, ó? Aquele tá no chão, aquele já tá quase saindo do ar. Então, muito bom você colocar o efeito primeiro, coloca os efeitos que você quer, e depois você vai lá e anexa ele. Vou pular essa parte de processo só para não ficar uma parte muito entediante, porque esse efeito aqui, essa ancoragem, que é o termo técnico, o termo correto de chamar esse efeito aqui, ela é um pouco demorada, tá? Ainda mais que eu coloquei vários efeitos. Beleza, já anexei todos os raios, vamos dar uma olhada aqui só no começo de novo, só para ver como é que tá ficando. Bem mais realista que seguindo o chão, mas ele tá acompanhando bem o movimento da câmera. Não é muito perfeito, esse software não é profissional, ok, mas ele já quebra um galho, dá pra brincar bastante com ele. Vamos adicionar os outros efeitos que eu coloquei lá no vídeo então, galera. Mais ou menos que no momento que começa a aparecer melhor o Goku e os raios começam a parar de surgir, eu coloquei esse outro efeito aqui de uma aura, como se simbolizando a aura Saiyajin dele, ok, que é a parede de laser. Então vamos clicar sobre ele. Aumenta aqui, coloca mais ou menos na posição que a gente precisa, okay. A duração do efeito, galera, tem como você mudar também, ok? Então a gente pega aqui, se eu quiser que ele dure bastante, só a gente arrastar essa barrinha aqui, ela vai durar basicamente esse tempo todo que eu colocar, okay, vamos colocar até o final, não quero que ela dure muito. E vamos anexar ele mais ou menos a partir daqui, ó, ok? Que a gente coloca ele na posição que a gente quer. Vem aqui e anexa ele a um ponto. Vamos novamente dar uma olhada para ver como ficou. Ó, não ficou muito bem acompanhado, então dessa maneira aqui, como a maior parte do tempo ele vai ficar ali, a gente dá um zoom aqui e vai lá e reanexa ele novamente. E novamente reassiste para ver como ficou. Essa parte ficou bem melhor, apesar de ter fugido um pouquinho aqui, galera. Como eu falei, não é um software profissional, não tem que fazer algo 100% perfeito. Mas já dá pra brincar bastante, pode ver que o efeito aí tá bem bacana, tá acompanhando bem, razoavelmente bem o movimento da câmera. Beleza? Então até que ficou aceitável dessa maneira aqui. Nessa parte aqui, quando o aura está quase acabando, eu coloquei umas faíscas saindo do personagem. Então eu coloquei essa... faíscas de eletricidade. Aumentei um pouquinho, coloquei pra cá, saindo mais ou menos
na mão dele, ok? Deixa ele bem longo, digamos assim, o efeito. Aqui a gente coloca mais um certinho aqui, ó. Como tem o chão, tem uma área certa pegando o chão. A gente coloca mais ou menos dessa maneira aqui, ok? Ele vai ficar desse jeito aqui, ó. Finalmente, para dar um realismo um pouco maior para o efeito, anexa um ponto. Vamos ver como ficou. Aí já, já ficou um pouquinho melhor. Ainda fugiu um pouquinho nessa parte aqui, mas já está um pouco mais aceitável do que antes, beleza? E na Genkidama em si, eu também coloquei um efeito. Vamos pular para a parte que não tem efeito nenhum, só para facilitar a visualização. Tem dois efeitos aqui que eu achei que ficam bacanas em colocar ali no, na Genkidama, ok? O primeiro deles é a esfera de neon, ok, que ela funciona dessa maneira aqui, acho que funciona super bem no Genkidama. E o outro, deixa eu clicar em delete aqui, é o lampejo de plasma, que ele também até que funciona super bem pro que a gente acaba precisando, beleza? No vídeo que você assistir, acho que eu coloquei o lampejo de plasma, mas vamos colocar aqui o esfera de neon só para dar uma diferenciada nele, ok? Então vamos comentar aqui. Uma parte muito branca, não dá muito pra ver o efeito inteiro, mas a parte dá pra ver, acho que já funciona super bem, tá? Como a gente também aparece quase que o vídeo inteiro, a gente aumenta ele aqui até a parte toda, ok? Então deixa ele aqui durando o efeito inteiro. A gente procura uma parte que precise, uma parte sem efeito, só pra facilitar, pra gente anexar o ponto ao local correto. E agora sim, acho que ficou bacana o efeito. Fugiu um pouquinho aqui, mas enfim, isso aí é mais para vocês quando for fazer, pode fazer com um pouco mais de calma. E pro nosso efeito ficar pronto, pelo menos da maneira que eu deixei lá no vídeo, falta uma coisinha só, que é colocar uma poeira aqui, só para simbolizar um pouco de destruição e tal. Aqui, ó, poeira. A gente pega ele, coloca mais ou menos durante todo o vídeo também. Deixa por aqui. Como é um efeito que pega a tela inteira, que não precisa anexar, ok? Porque ele vai pegar toda a extensão do vídeo. Vamos dar um play aqui só para ver como é que ficou. Fugindo muito da esfera, mas enfim, dá pra fazer mais calma depois, dá pra deixar um pouco melhor. Pode ver que é bem pesado, mas somente nessa parte, que depois que ele renderizar, ele começa a rodar liso, ok? Não se preocupe muito com isso. Esse finalzinho ficou bem bacana, hein? Vou fazer uma ediçãozinha aqui só, vou cortar para vocês, mas nesse final aqui, ó, com uma parte que mais dá a ênfase para Genkidama, sim, vou anexar ele é nesse ponto aqui, ok? Que é o ponto mais importante, digamos assim, do efeito. Beleza, você pode fazer todos os cliques em concluído, ele vai salvar todas as alterações. E agora, galera, só pra dar aquela cereja do bolo, lembra a parte que eu falei de música? Você pode ter algumas músicas aqui pra você colocar. Você também pode colocar suas próprias músicas. Então, se você vem aqui baixar uma música, por exemplo, do Dragon Ball, vem aqui selecionar o arquivo de músicas. Pode baixar uma música de qualquer outro lugar que você queira. Ok, peguei do Dragon Ball aqui, só parte temática. Dá um ok. Concluído, beleza? A partir daqui você pode exportar igualzinho que eu mostrei lá no outro vídeo, beleza? Coloca aqui em tamanho grande, só pra gente assistir melhor aqui no vídeo. Vamos abrir aqui no explorador de arquivos, só pra gente assistir melhor, realmente. E vamos dar um play aqui, pra ver como é que ficou o projeto final. Thank you.
Muito bacana, né, galera? Isso aqui você pode fazer qualquer coisa, galera. Tem um infinito, tem um... Atualmente tem 50 efeitos 3D pra você aplicar, mas logo, logo eles vão adicionando mais com atualizações de aplicativos. Provavelmente eles vão adicionar integração com Paint 3D também. Você pode criar seus próprios efeitos. Se você tiver algum objeto 3D e você queira... cortando, tá me vendo aqui. Nem sei porque que ela tá me vendo. Opa, cancela. Enfim, deixa eu cortar no vídeo aí. Se tiver um objeto 3D, você consiga criar no Paint 3D e quiser adicionar isso aqui, provavelmente eles vão dar essa integração mais pra frente, beleza? Mas no momento que isso tem bastante coisa que pode fazer muita coisa aqui com os efeitos que ele já tem, beleza? Só uma coisa, galera, esse aqui, eu esqueci de falar no antes de mostrar os efeitos, mas por enquanto isso aqui, a partir de efeito 3D, só está disponível para quem está testando a Redstone 4, ok? Quem está testando a Redstone 3 ou está na versão estável do sistema, versão pública, não tem acesso aos efeitos. Porém, como é outra coisa de atualização de aplicativo, eu acredito que logo, logo, esse mais frente deve estar disponível. Então, sei lá, se você estiver vendo isso aqui muito tempo depois do vídeo ser lançado, estou gravando aqui no dia 18 de setembro, se você assistir bem depois disso, pode ser que esse efeito já esteja disponível para você, beleza? Mas eu acredito que até dia 13 de outubro, que é a data do lançamento oficial da Redstone 3, a Falkreator's Update, para todo mundo, acredito que até essa data esse efeito já deve estar disponível para todos, beleza? Inclusive para quem não está na versão Insider, beleza, galera? Bom, pessoal, então eu espero que você tenha gostado desse vídeo, galera. Brinca aí com os efeitos... que você colocou. Se você quiser postar nas redes sociais, marcar eu. Só seguir lá no Instagram, @manchestercanal. Pode me marcar que eu vou adorar ver os efeitos que vocês vão começar a criar. Ok? Eu posto lá no Twitter, no Facebook também. @manchestercanal, beleza? Se o efeito foi muito legal, posso até compartilhar aí pro pessoal ver as criações que vocês foram vendo. E é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos. Qualquer dúvida, deixe nos comentários. E não se esqueçam, canal Chester, ajudar pessoas e ensinar coisas é o negócio da família. Tchau, pessoal. Até a próxima e fui!